Galera, bom dia. Estamos aqui com ele, ó. Maior raparigueiro, um homem namorador, mas também é barriga cheia. É barriga cheia. E o povo quer saber por que que você é namorador. O que é que você tem de gostoso? Que tem dinheiro pra gastar. Eita! E as mulheres querem dinheiro, entendeu? Pronto. 100, 200 é com rei mesmo. Pronto. Mas também você é mulher bonita, né? É, mulher feia não quer não, quer dizer mulher feia. Eita. Meu dinheiro só é pra mulher bonita. Né? Homem é desenrolado, homem é desenrolado. 100, 200, quer nem saber não. Eita. E aí? Esse não é não? Esse é o careca. O homem é fenomenal. Não. É isso aí, cara. E vai já começar o trabalho do homem aí, carecão aí, ó. Show, papai. Tamo junto, misturado aqui. É isso aí. Na feira aqui. De Itapipoca, Feira do Malandro, show. Tamo junto, misturado, vai começar agora a feirona. Isso daqui, ó. Isso daí, ó. Pra morrer de precisão, homem desse aqui, olha, cara. Olha, ó. Hoje tava barrendo na rua pra gente ganhar um pão real, um pão pra um bico de pão. Eita. Pega o dinheiro aqui, cara. Vou te dar o dinheiro, aqui, cara, ó. Isso aqui é dinheiro, olha, cara. Olha. Aí, o carecão aí, ó. Tamo indo arrumar o dinheiro aí, ó. Isso aqui é dinheiro, cara, aí. É, show, carecão. Tamo junto aqui na feira. Passa aí. Cadê o café? Cadê, cara? Rapaz, cadê que eu não rei mais não? Rei não. Foi que eu rei, mano? Sei não. Sei não. A tiazinha não rei mais não. Qualquer dia eu vou bater na casa dela. Pronto. Oh. Esse cara é diferenciado. Rapaz, tu vai mesmo. Pronto, cara, vai bater na casa da tiazinha. Tu é diferenciado demais, cara. Vamos almoçar e já tá dormindo. E aí? Bom, beleza. Tamo junto e misturado, cara. Almoçar e jantar e merendar, olha. Eita. Tu é o cara. Tamo... Esse rei morreu, esse rei vai ter aqui, ó. É viagem. É o rei das bicicletas, né? É, o rei da bicicleta, ué. Mas aí não fala porra nenhuma. Pergunta como é que tá a coisa. Tá passando bem, tá passando mal. Discreto no preço é aqui, discreto no preço é aqui. Aqui tem preço, ó. Começa a operar de criança até o de adulto, ó. É, show. Tamo junto, misturado. O homem tem preço. Quem tem preço aqui, na bicicleta aqui é o homem. É o Darlan. Só pede pro careca nas mulheres. Porque pagar do careca nas mulheres aqui não tem nenhum, não. Não existe. É o maior raparigueiro, mas ele sabe. Pergunta ele por que aquele raparigueiro de raiz. Porque tem dinheiro. Olha aí, ó. Hã? É, não é. Hã? Tem dinheiro, mano. Tem dinheiro. Mas eu vou dizer a vida da mulher. É o carecão. É o carecão aqui na Feira do Malandro Itapipoca, Ceará. Tamo junto, misturado. É o carecão. Antônio Paulino tá ali de boa, Antônio Paulino. Antônio Paulino. Chiquinho, tá indo embora, hein, Chiquinho? Ah. É. Tem mesmo, aí, ó. Sapato bom. Sapato e coelho, sapato e coelho. Quanto é os coelhos? É 60 reais o casal. Eita, 60 reais um casal de coelho. 60 reais, de raça, viu? De raça. Uhum. Tamo junto. E tem um sapato lá no seu pé. Mas tá dando uma olhada. O cara quer comprar um sapato aí pra raparigar. É o barrigo daqui na Feira do Malandro. Antônio Paulino, Chiquinho da Favela. É show. Tamo junto, misturado ao vivo aqui, ó. É o barrigo daqui fazendo a cobertura ao vivo diretamente da Feira do Malandro de Itapipoca. Show, papai. Tamo junto, misturado ao vivo pra todo o Brasil aqui, ó. Feira do Malandro. É. Show, papai. Bota quente, Chiquinho. Chiquinho, tu é o cara, Chiquinho. Mestre Antônio Paulino, de boa ali, ó. Mestre Antônio Paulino. É o barrigo do Luan aqui na Feira do Malandro, todos os sábados aqui, ó. Ao lado do Camelódromo, perto do Colégio Estadual. Tamo junto, misturado. É ali a loja do nosso amigo Hugo Confecções. Melhor preço de roupa da cidade de Itapipoca. Hugo Confecções, tá na boca do povão.
O Confecções, sucesso aqui, ó. Show, papai. Valeu, galera. Bom dia a todos.